Nas filhosas, como em muitos outros casos, a cozinha portuguesa, do mesmo ingrediente, essencialmente a farinha e um líquido, pode ser água, pode ser leite, pois normalmente ovos, mas há umas filhosas pobrezinhas que nem ovos levam, mas que não quer dizer que não sejam boas também. Pronto, e a partir daí é a textura da massa, é a forma, é o que se junta em cada sítio, que nos sítios as pessoas têm noz, no outro sítio têm mel, no outro sítio têm laranja, no outro sítio têm aguardente, e isso é que é a riqueza de uma cozinha, é a diversidade. E portanto, o que eu gostava era ter tido aqui essa oportunidade. Comecei a preparar a massa, batendo a manteiga com açúcar, juntei sumo de laranja e juntei 4 colheres de farinha. As filhosas que estão a fazer de floreta, tinha muitas formas. Estas são mais claras, são feitas assim. Iam-se buscar as diferentes formatos, normalmente, que eram representações, borboletas, flores, corações, as coisas que faziam parte da cultura da pessoa de si. Isto é tocinho gordo, o mais gordo que encontrarem. Portanto, não tem nem um bocadinho de carne. E chouriço. E agora vou juntar um bocadinho de colorau e de vinho branco. Tem limão, laranja, pimenta, estrela de anis, canela. Tem. É o que se tiver em casa. Mm-hmm.